Uou, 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 uou. Aí, satisfação, yeah. Tipo assim, mano. Aí, primeiramente te respeito, mas você é um bosta. Graças a Deus não vou ter que te levar de novo nas costas. Cê tá ligado? E não vem pagar de frecha, porque mano, eu te acerto igual uma flecha. Tá vendo? Por isso que eu causo seu enterro. Cê não quer fazer melhor, cê quer ganhar só no meu erro. Mas eu não preciso aqui errar de novo, porque eu vou bater em você e todos os seus baba-ovo. É foda, falou do Corinthians, é um idiota. Eles são gaviões, você tá mais pra gay viota. Tá vendo? Então presta atenção, que eu vou seguir pesado, leque, e mandar aqui na sessão no momento, porque eu rimo com a plateia. Nosso boné é torto, mas a minha ideia não, e torto é a sua ideia. Dragões da Real. Aê, você chegou, falou de gay viota. Eu sou gay, você que tá carregando a mina nas costas. Vocês são aqui na roda, mano. Eu vou chegar bolado aqui, só insano. Sabe por que eu sou cruel? Gay não, gaviões. Porque com rap eu sim sou fiel. Porque sinceramente, cê não pega o trocadilho. Meu mano, agora na... A rima eu assimilo. Pode pá, eu errei falando de time. Aí meu mano, solta gordinho, precisa de um regime. Sinceramente, eu te aconselho, meu mano, agora na batalha não pedi arrego. Porque sinceramente, tu fica na pior. Eu posso errar, aprendo com meu erro pra voltar melhor. Rapaz, vamos lá então, né? Barulho pras rimas do Krauk. Barulho pras rimas do Luquinha. Mais uma vez, mais uma vez. Barulho pras rimas do Luquinha. Barulho pras rimas do Krauk. Luquinha. Erga a mão pro Luquinha aí, velho. Erga a mão pro Luquinha. Erga a mão pro Luquinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Erga a mão pro Krauk aí. Quem achou que o Krauk foi melhor? É, deu... Vou contar, né, mano? 1, 2, 3. Tá, 1x0 o Krauk então, pode pá. Ninguém quer gastar a voz, né? Aqui vai! Krauquete no vale, viu? Vem girar assim, ó. Uou, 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 uou. Aê, eu vou chegar aqui com essência. É a segunda roubada, meu mano. Seguida, não dá um peso na consciência. Porque sinceramente, não sei se você entende. Meu mano, aqui cê não compreende. Porque sinceramente, mano, cê só ganhou por causa das fãs. Eu rimo, mano, até de manhã. Até você sabe disso. E você vai chegando aqui no freestyle, mano. Eu honro o compromisso de MC. Vim lá de Itapevi. Chegar aqui bolado com os parceiros na roda, mandar um free. Porque sinceramente, eu rimo de ante o povo, ganhei no grito, você ganhou na mão. E depois eu que tenho baba-ovo. Yeah, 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 yeah. Então vai, então vai, então vai. É porra. Yeah, yeah, yeah. Mata ele. Mata ele. Mata ele. Mata ele. Mata ele. Aí. Peso na consciência não, leque, porque eu vou além. O que eu faço, você não faz. Só chego e rimo bem. Eu não tô ali pra gritar. Uou. Você ainda não percebeu? Eu não tenho culpa se você não é melhor que eu. É porque você tá ligado? Sou tipo uma flecha. Sua melhor rima não foi sua, fui eu que dei a brecha. Tá vendo? Porque você não tem objetivo. De novo, mano, você não é nem aperitivo. Falar de baba ou você dá soco e ponta de faca. Porque diferente de você, eu botei minha cara tapa. Tá vendo? Porque eu rimo com amor, eu fui lá e fiz o som, elas gostaram. E você é só falador. Então vai, então vai, então vai. Barulho pras rimas do Luquinha. Barulho pras rimas do Krauk. E quem que é terceiro grita sangue. Vem gerar assim, ó. Uou, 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 uou. Uou.
Aê, deu terceiro, mano, foi uma coisa certa. Sinceramente, nessa batalha aqui pra você é um alerta. Porque sinceramente, não entendi. Você falou de flecha, mano, eu sou pique o arqueiro verde. Você é o arqueiro verde, não desiste. Eu sou o arqueiro dos índios, porque eu existo e você não existe. Tá vendo? É essa, mano, eu falo a verdade. Falou de alerta, eu te mato e você passa no cidade. Aê, vai pra puta que pariu, índio, índio, índio. Então você curte o pau Brasil. Tá aqui. Caralho, manda rima sem zoeira. Pô, Brasil não, eu curto é a cultura brasileira. Eu hoje por causa de Portugal. Ah, tá bom, ele foi campeão da Eurocopa. Meu mano, aqui eu chego na escola. Porque sinceramente, mano, tô chegando no freestyle e aqui eu sou bem. Eles foram campeão da Eurocopa. E agora meu rap é pesado igual uma corda. Ele te enforca, porque pra mim você é o mó da foca. Sai da batalha, né, que começa a me aplaudir igual foca. Aí, ó, vem geral assim, ó. Aê, eu te aplaudo sim, mano, não tô pambando. Te aplaudo porque você perdeu feio e depois saiu chorando. Os caras falaram, joga energia pra ele, por favor. Senão o moleque vai pular do abismo. É, olha só, eu acho que você deve estar falhando. Eu vou seguir pesado, não é Cristiano Ronaldo, mas não tem Cristiano. Falou de Portugal, abaixo o teto. Não é Cristiano Ronaldo, você é o Ronaldo e deve curtir Traveco. E aí, e aí, e aí? Vamos lá. Atenção, atenção. Votação. Barulho pras rimas do Luquinha. Barulho pras rimas do Krauk. Luquinha passou. Aí,